Muitos torcedores foram até Vila Belmiro para ver a estreia do Santos no Campeonato Brasileiro contra o Clube do Remo. Todas as atenções ficaram voltadas para a tão aguardada estreia de Neto. Ostentando a consagrada camisa 10, Neto entrou logo atrás de Edinho, fez pose para as fotos, correu até os torcedores que gritavam seu nome e recebeu flores. Mas desde já deixava claro que ninguém cobrasse muito dele nesses primeiros jogos. Quase 2 ou 3 meses que eu estou sem jogar, né? E a gente fez apenas um coletivo, mas a vontade é grande. Vamos ver se a gente com vontade pode fazer uma boa partida. O gol santista saiu nesta cobrança de falta. Neto coloca na cabeça de Júnior e serve Paulinho Kobayashi. Só teve o trabalho de empurrar para dentro. 1 a 0. Importante isso aqui, a gente ganhou o primeiro jogo, dentro de casa, torcida aí, acho que tá bom.